Olá pessoal, bom dia, sejam todos bem-vindos ao nosso primeiro vídeo deste sábado. E o nosso tema principal de hoje é pra lá de grave, sem exageros. Um site internacional, cumprindo o papel que deveria caber à imprensa nacional, diga-se de passagem, revelou os reais motivos por trás da viagem do Tomás Ribeiro Paiva, atual comandante do Exército Brasileiro, à China. E é um escândalo sem precedentes. A soberania brasileira gravemente ameaçada, o Brasil sendo vendido aos chineses. E não é figura de linguagem. É literalmente uma operação de compra e venda, e eu vou trazer todos os detalhes para vocês daqui a pouquinho. Antes disso, outras matérias. A primeira, essa no canto da tela. Investigados mentiram para proteger Bolsonaro em caso das joias, vírgula, adivinhem o que vem depois. Diz PF. É sempre assim, né? Diz PF, diz PF, diz PF, mostrar documentos, prints, gravações, vídeos, áudios, nada, né? Nunca tem nada. A gente tem que confiar cegamente no que diz uma célula da Polícia Federal. Eu não sei se vocês já perceberam como é o modus operandi dessa turma, né, galera? Quem não se lembra do caso do Mauro Cid, né? Foram manchetes e mais manchetes, né, criando aquele clima tenso no Brasil até agora. A gente não viu os resultados da tal delação do Mauro Cid. Mas vazaram áudios dele, Mauro Cid, falando a respeito do tratamento que ele recebeu. E ele disse o quê? Ou você fala o que eles querem ouvir, ou então eles não te deixam em paz. Isso aí é tortura psicológica, se o Mauro Cid estiver falando a verdade. E aqui é a mesma coisa. Se você não fala o que eles querem ouvir, você está mentindo. Perceberam aí? Investigados mentiram para proteger Bolsonaro. Ou você coloca o Bolsonaro na fogueira, ou então você está mentindo. Você tem que dizer o que a Polícia Federal quer ouvir. Isso aí, gente, é criminoso demais, né? Vejam só nas mãos de quem a Polícia Federal foi parar. Segunda matéria. Isso aqui é bem engraçado até, tá? Deputados cobram Arthur Lira sobre pedido de cassação de Ramagem. Por que o pedido de cassação? Foram deputados do PSOL, por conta de um áudio que vocês não ouviram? Mesma coisa que eu falei aqui a respeito da primeira matéria. A gente tem que confiar na Polícia Federal cegamente. Então a Polícia Federal diz que existe um áudio que ela interpretou da forma X e por conta disso, sem ouvir o áudio, sem ter acesso ao pretenso áudio, vai pedir a cassação do Alexandre Ramagem. Vocês não sabem nem se existe a gravação e se ela existir, né, quem fez a gravação. Eu trouxe isso para vocês no nosso vídeo de ontem. Existem duas possibilidades. Se existe o áudio, ou foi o Ramagem que fez a escuta, sem o Bolsonaro saber, é uma prova válida no tribunal, porque um dos interlocutores foi o responsável pela gravação, teria sido o responsável, ou então uma terceira pessoa que não participou da reunião fez a gravação clandestinamente. E a não ser que exista uma ordem judicial permitindo essa escuta, é uma prova inválida. Tá? Ela não tem validade alguma como prova. Mas, independente de tudo isso, o PSOL está pedindo a cassação do Ramagem. O que eu peço aqui a vocês é um voto de confiança nele, no Ramagem, porque eu não conheço pessoalmente, mas conheço várias pessoas que convivem com ele e o cara realmente tem um caráter diferenciado. Eu prefiro aguardar. A minha aposta, já falei para vocês também ontem, é de que existe um áudio que foi interpretado ao bel prazer da Polícia Federal e que foi plantado por terceiros. Tá? Minha segunda opção é que não exista nenhum áudio. Agora, o Ramagem ter plantado isso e ter gravado essa história sem essa conversa, sem o conhecimento do Jair Bolsonaro, a probabilidade disso ser verdade é ínfima. Tá? Vamos lá. Terceira notícia aqui. Essa também é bem engraçada. Haddad atribui má avaliação da economia à desinformação nas redes sociais. Eu vou ler aqui para vocês em tela inteira duas chamadas, tá? Duas matérias. Aí depois a gente volta e discute se o Haddad tem razão ou não. Primeiro, uma matéria de outubro de 2022, Bolsonaro presidente. Real foi a oitava moeda que mais se valorizou no mundo em 2022. Agora, uma outra matéria do dia 10 de julho último. Real é a sexta moeda mais desvalorizada no mundo em 2024. Presidente é Lula. E aí, Haddad? O que você tem a dizer a esse respeito, rapaz? Isso é desinformação nas redes sociais? Mudou de nome agora? Ou será que são as redes sociais mostrando a verdade para todo mundo? Esse é o maior medo de vocês. É por isso que vocês querem tanto controlar a internet. Vocês não querem que o povo saiba a verdade. A verdade é a seguinte: governo Bolsonaro, real, 8ª moeda que mais valorizou no mundo. Governo Lula, com você como ministro da Fazenda, chefão da economia, real, 6ª moeda que mais desvalorizou no mundo. Portanto, não coloque a culpa da sua incompetência e da sua ganância no povo, nas redes sociais, na internet. É tudo culpa sua, vá tomar banho. E eu digo isso como figura de linguagem e também na literalidade, porque, vem cá, eu sou a única pessoa do mundo que acha que o Haddad tem cara de quem passou a noite inteira fritando pastel na frente do óleo assim, depois levantou, né, levantou a cabeça, fez assim, vamos para Brasília mentir sobre o Bolsonaro. Sei lá, ele tem uma aparência assim meio, né, meio cascão de ser. Então, Haddad, para, você é uma vergonha. Você, outro dia, chamou o governo anterior de quadrilha. Quem é você? Tu é do PT, como é que você pode chamar alguém de quadrilha? Mensalão, Petrolão, Arrozão. Pô, não dá, né? Você é o alçapão do submundo do narcopetismo, o Fernando Haddad. Chega! Chega! Poste! Chegamos aqui, ó, desculpa aí, me exaltei, mas é porque não dá pra lidar com esse cara, né? De outra maneira. Chegamos aqui ao nosso tema principal. E a matéria, galera, a chamada da matéria é a seguinte: comandante do Exército Brasileiro se reúne em Pequim com o ministro da Defesa chinês. Todo mundo sabia dessa viagem do Tomás Ribeiro Paiva. A princípio, ela aconteceria em junho. Ao que tudo indica, ela acabou ocorrendo em julho, neste mês. Não sei se ele está lá desde junho, ou então se ele foi em junho e foi novamente agora em julho. O fato é que ele estava lá esses dias. E essa foto está aí para comprovar, né? Para mostrar que o encontro realmente aconteceu. Eu trouxe para vocês também uma outra matéria. Vai rolar um intercâmbio, né, do Exército Brasileiro com o Exército Chinês, que é sempre importante salientar, né, o Exército Comunista Chinês, né, subordinado ao Partido Comunista Chinês e à ditadura chinesa, e deve ser um intercâmbio de longo prazo, né, porque os militares foram autorizados a levarem suas famílias para a China. Então não vai ser uma coisa rápida, não, né? Ah, exercício Brasil-Estados Unidos. Aí vem uns militares americanos, dão um curso aqui, outro curso ali, voltam para os Estados Unidos e acabou. Não. É um intercâmbio realmente demorado e os militares levando mulher, filho, filha, cachorro, papagaio e periquito. Tá? Isso aí, por si só, já é sério pra caramba. Agora, isso que eu vou ler aqui para vocês agora é uma ameaça grave à soberania deste país. E não é exagero nenhum. Vejam aí. Ministro da Defesa chinês, Dong Jun, se reuniu no começo dessa semana, em Pequim, com o comandante do Exército Brasileiro, o general Tomás Ribeiro Paiva. No marco do aniversário de 50 anos do estabelecimento de relações diplomáticas entre China e Brasil, Dong disse que a relação entre os dois exércitos goza de uma sólida base de cooperação e amplos interesses em comum, e que o aprofundamento dessa relação tem amplas perspectivas. Da sua parte, Ribeiro Paiva afirmou que o Exército Brasileiro está disposto a seguir reforçando a comunicação e os intercâmbios com o seu homólogo chinês e a aprofundar a cooperação em diversos âmbitos. Cooperação, nesse caso, poderia significar o Brasil tendo acesso a sistemas de defesa antiaérea. Eles explicam, né, em detalhes termos técnicos, já que é um site especializado em inteligência militar. E, no final, entre outras capacidades da indústria bélica chinesa. E aí é que vem a parte realmente grave, tá, pessoal? O vínculo entre os dois governos para esses negócios seria a estatal chinesa Norinco, recentemente identificada como uma das empresas internacionais interessadas em comprar a Avibras Aeroespacial SA, assim como a australiana Defenditex e um grupo empresarial dos Emirados Árabes Unidos, que já tem uma sólida base no Brasil. O que é a Avibras Aeroespacial? É uma diversificada empresa brasileira que projeta, desenvolve e fabrica produtos e serviços de defesa. Sua gama de produtos abrange tanto sistemas de artilharia e defesa de aeronaves, foguetes e mísseis, como sistemas de armas ar-solo e superfície-superfície, incluindo sistemas de foguetes de artilharias, sistemas ar-solo de 70 mm e mísseis guiados multifunção de fibra ótica. Também fabrica veículos blindados. Então o que temos aí, para quem não captou a mensagem, é o seguinte, vejam só a gravidade da situação. Tomás Ribeiro Paiva, comandante do Exército Brasileiro, na China, negociando com o ministro da Defesa local a compra da parte de uma estatal do Partido Comunista Chinês de uma empresa brasileira. Não é empresa estatal, tá? É uma SA, é uma empresa privada aqui do Brasil. Mas temos o comandante do Exército negociando a venda dessa empresa para uma estatal do Partido Comunista Chinês. Tá? Quais são os interesses do governo brasileiro nessa venda? E o que pode acontecer com o Brasil? Teremos o governo chinês, né, sendo dono de uma empresa desse naipe. Uma das maiores do mundo, responsável por mais de 20% dos equipamentos dessa natureza. A venda, fabricação e venda de equipamentos dessa natureza no mundo. Aqui, em território brasileiro. Empresa comandada pelo Partido Comunista Chinês, pela ditadura chinesa. E aí? O que será feito nesse sentido? O que vai acontecer? Um forte abraço e a gente se vê por aí.